Bom dia, pessoal. Olha aqui, gente, situação desesperadora. Não tem ração para todos hoje. Minha campanha é fome zero para os animais da rua. Tô aqui, ó, no assentamento, gente, pelo amor de Deus, ó. Ó, colabore, gente, por favor. Tem um gato aqui, ó, também pedindo. E hoje eu tô desesperada atrás de ração. Gratidão aos anjos humanos que nos ajudam, gente, mas é uma situação desesperadora. Quem puder, nos ajude, pessoal.